Olá, olá, meus amigos e minhas amigas, experimentadores e experimentadoras. Sou Edson Almeida, esse é o canal Experimentador do Sertão. Falando aqui da nossa agrocaatinga, que é uma agrofloresta, na região de Ribeira do Amparo, no estado da Bahia. Mostrar para vocês hoje aí um pouquinho dos nossos manejos, essa temporada de manejo. Hoje vai ser o décimo momento, né? O décimo manejo aqui de 2026. Estamos aí na metade de junho e chuvas praticamente nenhuma. E eu estou fazendo os manejos na expectativa das chuvas e vou ter que reconsiderar essa expectativa aí, pelo menos de acordo com as previsões. Eu vou inverter a câmera aqui e mostrar a proposta do trabalho de hoje. Ali no nono manejo eu mostrava, começando dali da estrada, mostrando o que já havia sido feito nessa direção. Vejam que o material que foi depositado ao solo já secou, já desidratou. A exceção aí das folhinhas do sisal, que demora mais, a piteira também. E se tivesse aqui o avelóis, mas nessa região que não tem avelóis não. Avelóis é aqui ou ali. Veja que até a palha do coqueiro, devido ao sol forte, já secou mais. E depois eu assistindo o vídeo foi que eu percebi que eu não fiz o manejo dessa moringa. Só percebi depois assistindo o vídeo com vocês aí. Tava aí meio oculto atrás do coqueiro, eu não percebi. Mas ele vai ser feito uma redução dela hoje. E a proposta do trabalho, como eu havia comentado lá, é entrar ali no lago, aquela parte interna, tirar essas copas, entrar mais luz aí, essas outras aí, e o que tiver de copa daqui até chegar ali nos arredores da casa, né? Tinha um trecho do arredor da casa que eu não tinha sido feito ainda, porque tinha uma abelha lá. Eu fui fazer ontem o manejo, ela estava bem fraquinha, devido à falta de alimento, e eu consegui fazer o manejo sem que elas ficassem muito defensivas. Então, todas essas copas, eu estou considerando a possibilidade de tirar essa copa aqui também. Ainda não é uma decisão tomada, ou tomada de acordo com o manejo, mas tudo indica que ela vai descer também, juntamente com todas essas outras, para ceder material e a nova brotação já vim com as floradas, que até o final do ano aí a gente tem aí a produção do caju, né? Ano passado foi fraquinha e pelo jeito esse ano vai ser mais fraca ainda devido às chuvas. Então, mostrando antes, vou colocar aí a câmera no tripé, mostrar um pouquinho dos nossos trabalhos, depois trazer a conclusão. Continue conosco.
É isso aí, meus amigos. O rojão é pesado, mas a gente consegue fazer. É só a gente tomar cuidado, ter coragem, beber água agora para renovar o estoque hídrico do corpo. Aí o manejo continua ainda, viu? Quase meio-dia. E o serviço interno lá, como vocês viram, eu acelerei a imagem para não ficar muito cansativo. Quase concluído, internamente concluído. Aqui rodeando, como a gente costuma dizer aqui, nosso linguajar, que é dando a volta. Falta só essa glericídia, essa leucena e essa glericídia aqui. E aí eu passo para esse lado de cá, agora na parte da tarde. À medida que os trabalhos vão evoluindo, vou trazendo breve atualização. Aqui vocês vejam que já clareou bem. Tem umas palmas ainda precisando dar uma baixada. Essa palma ela rende demais, eu estou sem saber o que fazer com ela. Porque tem que manejá-la, a bicha é cheia de espinho. E depois tem que dar um uso. Tem que arrumar um triturador, alguma coisa aí para aproveitar esse material que ela multiplica muito rápido. Então vamos derrubar isso aqui agora. Aquela outra ali e pausa para o almoço. Voltei aqui ao mesmo ponto. Como eu falei que estava na dúvida se tirava ou não, por enquanto deixei essa copa desse cajueiro. E o restante já coloquei abaixo. Não deu para fechar toda a área. Vocês viram aí que mesmo na imagem acelerada, o serviço é bem puxado. E aí fica todo esse material para o próximo manejo ser potado. Não dá para fazer tudo no mesmo dia. Eu priorizo uma coisa e aí vou fazendo. Quase cheguei ali. Aquele cajueiro também vai ser podado. Algumas copas que estão ali. Essa daqui também. E vejam que eu estou priorizando sempre chegando próximo da casa. Aqui ao redor do lago eu dei uma clareada aqui também, que estava precisando. Pôr do sol ali bonito, quase. Então ficou faltando essas aqui. E os coqueiros que estão com a saia muito feia. Então é serviço para o próximo 11º manejo em breve aí. Então, se gostou, assistiu esse vídeo até aqui, meu muito obrigado. Deixa aí o seu joinha, se não gostou, deixa aí o não gostei. Se já é inscrito, meu forte abraço, meu muito obrigado por estar sempre acompanhando o nosso trabalho. Se ainda não é inscrito, não é inscrita, venha para cá, fazer parte do canal Experimentador do Sertão. Deixo a todos vocês um forte abraço, fica com Deus e até o nosso próximo vídeo, se Deus quiser. Tchau, tchau.